Bom, queria falar um pouquinho sobre sonoridade. Sonoridade de um músico é um dos pontos mais importantes na definição da personalidade musical dele. E um dos grandes desafios é conseguir reproduzir o som que a gente escuta na nossa cabeça. E para isso é importantíssimo que a gente consiga separar a sonoridade em duas partes fundamentais e de igual peso, de igual valor. Que é a parte do equipamento que o músico utiliza e a forma como o músico executa o seu instrumento, ou seja, a técnica. Isso é fundamental. É muito comum as pessoas acharem que se você tocar no mesmo equipamento de um outro músico, você vai conseguir reproduzir o mesmo som. Isso não é verdade. Por exemplo, no caso da guitarra, se você toca em regiões diferentes do instrumento, mais perto da ponte, mais perto do braço, isso vai alterar muito o seu som, né? O ângulo da palheta que você ataca as cordas também vai influenciar muito no som. A mão esquerda, que normalmente as pessoas também não dão muito valor com relação à sonoridade, também tem grande influência a forma como você abafa as notas, por exemplo. Então, a técnica é um fator que tem que ser levado em conta na hora quando o assunto é sonoridade. A outra parte, como eu disse antes, que tem grande influência no seu som, obviamente, é o equipamento. É fundamental levar em conta que todas as peças que fazem parte do seu setup, desde a palheta que você está usando, no caso da guitarra, até o alto-falante do seu amplificador, ou enfim, de qualquer outra fonte sonora que esteja emitindo o som que você está gerando na guitarra, todas essas peças têm função na definição do seu som. É muito comum a gente associar a nossa sonoridade única e exclusivamente à qualidade da guitarra, do amplificador e dos efeitos. Cordas e cabos, por serem itens mais baratos, normalmente são deixados de lado e não se é dado tanta importância quanto se deveria. Aconselho a você está vendo esse vídeo, fazer alguns testes como eu já fiz, utilizando cabos diferentes e cordas diferentes, executando algumas gravações e comparando o resultado. É realmente impactante perceber o quanto que cabos e cordas podem influenciar no nosso som. Por isso, eu sempre que trago algum item novo para o meu equipamento, eu testo antes. Porque às vezes um deslize nessa cadeia toda de som pode comprometer a sua sonoridade final por completo. Para ilustrar isso que eu acabei de falar, eu costumo usar o exemplo de você ter uma Ferrari caríssima, linda, maravilhosa, vermelha e usar gasolina de má qualidade. Ou seja, é como se você estivesse jogando dinheiro fora. Então, antes de você comprar um cabo ruim ou uma corda ruim, simplesmente porque são itens, como eu disse antes, mais baratos do que os outros, pensa bem, porque você pode estar jogando tudo por água abaixo.